Estamos começando o talk show Telesíntese. No episódio de hoje, vamos conversar sobre o Wi-Fi 6, essa tecnologia que entrega muita capacidade, muita estabilidade de conexão sem fio para seus usuários. Meu nome é Rafael Buco, eu sou editor aqui do site Telesíntese, e estão comigo aqui para falar justamente sobre o Wi-Fi 6, o Joelinton Silveira, diretor de Telecom e Produtos da FiberX, engenheiro elétrico com MBA em Gestão Estratégica de Empresas, Master em Engenharia de Produção e pós-graduação em Economia. O Luiz Pupim também está aqui, ele é Head de Training Center na FiberX, graduado em Sistemas de Informação com MBA em Serviços de Telecomunicações, especialização em Comunicações Móveis, trabalha há mais de 20 anos no mercado de telecomunicações e é especializado em equipamentos Huawei. Também está aqui comigo o Leandro Iga, ele é diretor de TI do Centro Universitário Belas Artes de São Paulo. Ele é técnico em processamento de dados, certificados com Master, bacharel em sistemas de informação com especialização em gestão de negócios e tem 20 anos de carreira no setor de TI. Também está aqui comigo o José Rodrigues da Costa, neto, coordenador de infraestrutura de TI da Cooperativa Agroindustrial Cascavel, a Copavel. O neto é cientista em computação, ele é pós-graduado em marketing de vendas, ciência políticas, estratégia e planejamento. O Leandro é de uma instituição respeitadíssima de ensino, a Belas Artes. Foi fundada em 1925 e em setembro completou agora 97 anos de existência. Oferece cursos de pós-graduação, de graduação, mestrado, cursos livres. Já o Neto, ele é do agronegócio. A Copavel foi criada em dezembro de 1970, no oeste e no sudoeste do Paraná. Hoje reúne mais de 10 agroindústrias, tem mais de 7 mil colaboradores e um faturamento na casa dos 5 bilhões de reais. A Copavel é idealizadora e realizadora de um dos maiores eventos do agronegócio, o Show Rural Digital. São perfis bem diferentes, né? Eles estão justamente aqui para comentar como o Wi-Fi 6 pode ser utilizado em operações tão distintas que vão da educação ao agro. Quem fez os projetos de conectividade no Wi-Fi 6 para ambos foi a FiberX, que vai também contar para a gente como é atender assim segmentos tão variados. A FiberX é um dos mais importantes distribuidores de equipamentos para o mercado de SPs. Hoje é uma integradora de tecnologias, atuando nas verticais de utilities, infraestrutura, operadoras ISPs, enterprise, governo, energias renováveis, treinamentos e serviços. Bem-vindos a todos aí. Obrigado pela presença, gente. Obrigado, Joelito, Neto, Luiz, Iga, pela presença. E vamos falar aqui. Acho que a gente pode começar do começo, né? Iga, conta pra gente aqui o projeto de vocês no Wi-Fi. Como é que a Belas Artes percebeu que precisava de um projeto de conectividade com Wi-Fi 6? O que é que vocês fizeram, por favor? Obrigado pela oportunidade. Bom, falando sobre o projeto de Wi-Fi 6, nós, no começo do ano, inauguramos uma operação nova da Belas Artes, dentro de um shopping. Para quem é de São Paulo, nós estamos falando do Shopping Cidade Jardim, algo que é totalmente disruptivo. E ali nós tínhamos a premissa de criar um campo altamente interativo e trouxesse conectividade e também que nós pudéssemos trazer toda essa questão de rede móvel para os alunos, para os docentes e também para todo o corpo técnico administrativo da Belas Artes. E pensando nisso também, eu até brinco que nós compramos, adquirimos um arsenal nesse projeto junto à FiberX, onde todos os ativos de rede, leia-se access points, switches, assim como antenas de Wi-Fi 6, bem como também lousas interativas, nós adquirimos a ideia Hub para trazer uma boa experiência de uso. Obviamente que nós precisamos de uma boa cobertura, um bom sinal, latência e assim por diante. E nós apostamos nisso no começo do ano e deu tudo certo. Nós conseguimos entregar o projeto com êxito e a prioridade de fato era ter alta performance. E todo o processo ali, desde o início de realização de survey junto ao time técnico da FiberX, foi feito a quatro mãos. Nós fomos bem amparados e conseguimos ali em 2 semanas estruturar todo um processo, todo um projeto de rede e implantar e ativar todos os equipamentos em 1 semana. E agora, recentemente, nós abrimos uma nova operação no Campus Paraíso, que é próximo, né, para quem é de São Paulo, é próximo, é colado ao metrô, na Rua Estela. Então, a Belas Artes, ela tem crescido com bastante sucesso. O segmento, ele
por conta da pandemia, ele teve alguma retração bastante considerável, e nós estamos no caminho inverso, e é com muito orgulho que eu trago isso para vocês. Como nós tínhamos todo esse parâmetro do Shopping Cidade Jardim, nós utilizamos, obviamente, as mesmas tecnologias, como eu citei para vocês, de ativo de rede, para que a gente pudesse garantir uma boa cobertura somente aos alunos, para que eles pudessem ficar conectados, né? Hoje em dia, fala-se muito de traga seu próprio dispositivo, e os alunos gostam de utilizar dentro do campus, nas áreas comuns, na lanchonete, assim por diante. E então, nós pensamos em tudo isso. E com base nesse benchmark lá do começo do ano, nós agora, recentemente, em agosto, entregamos esse novo prédio e estamos tendo só bons feedbacks. São os alunos que a rede para os alunos apenas ou também toda a administração, os professores também usam? Exatamente, Rafael. Assim como os alunos, todo o corpo docente, nós falamos, aí inclui-se todos os professores, coordenadores, né, parte da reitoria também, bem como também todo o time administrativo da Belas Artes. Então, toda a corporação, toda a instituição utiliza esses serviços. Neto, conta a sua experiência, então, com a Wi-Fi 6 aí. A gente viu que na educação está dando bem certo. E na Copavel, quais eram as suas necessidades? Legal. Primeiramente, muito obrigado aí pela oportunidade. Foi um grande desafio. Olha o Pupim aqui, ele participou do nosso projeto. A cooperativa hoje é uma cooperativa agroindustrial e ela é realizadora de uma das maiores feiras do agronegócio da América Latina, então é um baita de um desafio. Como bem disse o Leandro, os nossos clientes, ou seja, os nossos usuários de telecomunicação, eles acabam sendo também bem criteriosos, afinal é uma densidade muito grande de pessoas e algumas vezes a própria operadora não dá vazão por conta do grande número de pessoas. Então, o nosso desafio ele era muito grande. A área que nós tínhamos que cobrir, nós tínhamos vários players, né, Pupim, outros expositores que aqui expõem conosco aí ao longo dos anos do Show Rural Copavel e do Show Rural Digital. Então, isso foi um tremendo desafio. O nosso segundo desafio, e não menos crítico, foi implementarmos alguns daqueles equipamentos que nós colocamos na feira dentro dos nossos frigoríficos, ou seja, um ambiente completamente hostil. Nós colocamos equipamentos, as antenas de Wi-Fi 6 dentro de câmeras frias, com temperatura baixíssimas, né? Outros próximos a alguns equipamentos que a temperatura, vou dizer o nome do frigorífico, mas máquinas de escaldagem, ou seja, máquinas onde a temperatura já é muito alta, então aqui nós temos os extremos. E o mais importante de tudo isso é que tem que funcionar. Tem que funcionar porque esses dispositivos foram colocados para além de apontamentos de produção, para auditorias remotas. E essas auditorias, elas são muito criteriosas. Então, os dispositivos que estão na ponta têm que conversar muito bem com a antena, né? Usando um tecniquês aqui, uma perca de pacote mínima possível, ter um entendimento em mandar em duplicidade esse pacote para poder estar fazendo roaming de um AP para o outro. Então, por conta disso que nós escolhemos aí uma tecnologia confiável para utilizarmos nesses dois cenários. Só que nós fizemos alguns testes antes, nós fizemos alguns surveys, o time da Fiber sempre teve conosco, nós tivemos inclusive um auxílio pré-implantação, implantação e pós, né? Então, em ambos os espaços, tanto no espaço do Show Rural Digital quanto no, na, na nossa planta de frigorífico. Então, isso acaba nos dando muita certeza de que o parceiro foi muito bem escolhido, afinal, está tudo rodando e esperamos aí que a gente possa aumentar e cada vez mais estar utilizando essa tecnologia. Agora, quando vocês colocaram lá no Show Rural, não tinha ainda essa prerrogativa de ser tão resistente, né, a um ambiente hostil, né? Isso é quando vocês foram ali para o frigorífico, vocês perceberam que seria necessário os equipamentos mais parrudos, né? Isso, exatamente. Lá no Show Rural, nós tínhamos o controle do ambiente, mas nós não tínhamos o controle dos vizinhos, né? Então, uma feira aí com mais de 600 expositores e poderia acontecer a qualquer momento de um expositor do lado colocar um outro AP e começar a gerar interferência
né? Você fica naquela disputa por sinal para ver qual dispositivo que vai estar atendendo, aonde o seu dispositivo vai estar podendo desconectar. E, né, uma analogia, né, Pupim? A gente chegou a brincar isso lá, quem grita mais é ouvido, né? Mas a gente viu que a tecnologia ela é muito sagaz, ela faz um escaneamento das zonas de interferência e faz um chaveamento de maneira automática ou programável. A gente até brincou, no momento, como que nós queríamos fazer com cada AP, com cada sessão, para minimizarmos essa interferência. Já no ambiente do frigorífico, é outro cenário completamente diferente, porque lá se tem empilhadeira o tempo todo, reator, motor, inversor, lugar muito quente, lugar muito frio, lugar muito úmido, jatos de água, né? Esse é um grande desafio. Afinal, todos os dias nós fazemos a higienização desses locais e às vezes você acaba mirando o jato sem querer, vira um pouquinho a AP, você tem que estar fazendo essa regulagem. São dois ambientes completamente diferentes, porém ambos muito, muito desafiadores. O Pupim, o Neto falou uma coisa interessante, que eles foram estudar o mercado e viram que talvez os projetos de grandes operadoras ou o mercado móvel ali não atenderia às necessidades, os requisitos que eles têm dentro ali da agroindústria e do show deles. Você pode explicar para a gente assim, de repente comparar, não sei, o Wi-Fi 6 resolve bem o que que é móvel não endereça bem? Por que que o Wi-Fi 6 é indicado para esse tipo de solução? Bom, a tecnologia do Wi-Fi 6 usa tanto da tecnologia do 5G que em algumas literaturas eles acabam chamando de 5G indoor, o Wi-Fi 6. Então, muito da tecnologia que o Wi-Fi 6 traz, e aí o que o Neto falou, do controle de interferência, que foi um diferencial no projeto lá do Show Rural, da velocidade, da latência baixa, que também é uma outra necessidade que o Neto precisava, de uma latência muito baixa na comunicação, a densidade de pessoas numa sala de aula, como a Belas Artes precisa de muitos alunos conectados ali dentro de um mesmo ambiente. Tudo isso são tecnologias que o Wi-Fi herdou do 5G, tá? Então, não existe muito essa de que um concorre com o outro, cada um atende o seu cenário. O 5G, ele é muito indicado para ambientes abertos ou para ambientes em que eu tenho uma mobilidade muito rápida, com que eu tenha que andar longas distâncias. E aí, por que que o Wi-Fi 6 não atenderia? Porque o Wi-Fi 6, o Wi-Fi por padrão, ele é feito para ter pequenas células. Já o 5G, ele é feito para ter antenas atendendo grandes ambientes. Então, se eu tenho uma mobilidade muito grande, um warehouse que as empilhadeiras vão andando muito rápido entre as prateleiras e tal, o 5G é mais adequado, mesmo que seja um ambiente fechado. Já se eu tenho uma mobilidade não tão grande, eu ando pelos access points, eu ando pelas áreas de cobertura, mas numa velocidade de caminhada ou alguma coisa um pouco próximo a isso, o próprio homing do Wi-Fi já é o suficiente. E aí ele é mais adequado para esse tipo de atendimento, inclusive por questões de custos de implantação. Realmente, o 5G tem um custo mais elevado do que o Wi-Fi, então a gente precisa adequar o projeto pela demanda. São tecnologias. A ideia, eu venho dando algumas palestras sobre 5G. A ideia do 5G é que o cliente, quando saia da cobertura do Wi-Fi e pegue o sinal de 5G, ele tenha uma sensação de que não houve mudança na velocidade de comunicação. Essa é a expectativa que a gente tem com a implantação do 5G. Então, no throughput, no delay, inclusive o 5G, o delay dele é menor do que o do próprio Wi-Fi 6. Então, a ideia é que os dois sejam complementares, um atendendo uma ampla área de cobertura e outro atendendo células menores, mas aí com o suporte que o Wi-Fi a gente já está acostumado. Entendi. Só para ficar bem claro, uma dúvida que me ocorreu aqui agora. Você me disse se faz sentido ou não. Mas as operadoras que trabalham com 5G trabalham com redes privativas. Se for montada uma rede privativa 5G nesse ambiente, o Wi-Fi 6 está ali, pode ser utilizado também tranquilamente, é isso?
Sim, a operadora pode montar uma rede privativa para uma fazenda, para um ambiente fechado, um warehouse, um ambiente de estoque. Você pode montar uma rede privativa ali, sim, mas a expectativa é de que, dependendo da mobilidade, o Wi-Fi consegue atender plenamente. E aí o custo dessa implantação é muito menor do que o do 5G, e você pode ter uma rede sua, não depender da implantação de uma operadora. O 5G você pode ter, montar uma rede sua também, mas aí a gente precisa pesar o custo dessa implantação. Pode ser que, dependendo do projeto, o Wi-Fi 6 atenda tão bem quanto o 5G vai atender aquela solução. Há um A gente custo precisa muitas vezes analisar menor. projeto a projeto. Tá, há um custo muitas vezes menor do Isso que aí. ter uma app, montar toda uma infraestrutura de telecomunicação móvel e até pedir autorização aí para regulador, para Anatel, esse tipo de coisa, né? Você vai montar uma estrutura quase que de operadora, de repente, para um projeto que uma rede local poderia te atender. Iga, me conta mais do projeto da Belas Artes, né? O Pupim falou aí sobre o volume que conecta bastante gente. Mas também me contaram que tem mais coisa no projeto de vocês, que vocês também escolheram por conta de alguns devices, alguns dispositivos que vocês tinham necessidade. Enfim, conta mais por que que vocês foram para o Wi-Fi 6E. Claro, nós obviamente fizemos um estudo de tecnologias, mas aquilo que eu acabei citando, nós precisávamos de fato de mobilidade dentro do campus, de interatividade e também para uma boa experiência de uso dentro da sala de aula, dentro dos famosos LCGs, que nós chamamos de laboratórios de computação gráfica. Então, nesse sentido, nós adquirimos uma tecnologia de lousas digitais que aí necessitam de fato de uma boa conexão Wi-Fi, que ali roda imagens em 4K, enfim, tem aulas interativas, aulas híbridas, muita utilização de software na nuvem, então exige processamento, como disse bem o Pupim, né, baixa latência, boa cobertura. Então, nesse sentido, nós acabamos escolhendo pelo Wi-Fi 6. E também um segundo ponto que eu vejo que é bastante importante é sobre também uma tecnologia mais moderna, uma tecnologia de ponta, uma vez que nós temos também como diretores, gestores de tecnologia, nós temos investimento e nós precisamos justificar esses investimentos. Então, o maior intervalo entre investimento, vamos dizer assim, e a vida útil da tecnologia, nós pensamos também no Wi-Fi 6, com todos os ativos de redes da HAL e apoio técnico da FiberX, justamente para que nós possamos ter uma vida aí média maior, né, uma vida útil de tecnologia para atender todo esse escopo, né? Porque parece que não, mas dentro de uma instituição exige muito, né, conectividade. Então foi algo que de fato foi primordial tomar essa decisão e, como eu falei, foi com bastante êxito lá no começo do ano. Nós repetimos agora a dobradinha em agosto. Pô, interessante. Então, até a lousa digital é o Wi-Fi 6. E aí me conta, só para entender também, o professor escreve na lousa digital, isso aparece, isso é triangulado, vai para uma central de dados, para um data center, e reaparece à disposição do aluno, é isso? Isso ali é interessante porque realmente como se fosse uma lousa, mas de fato digital, e ela tem uma facilidade para fazer transmissão, como eu disse, imagens em 4K, imagens bastante perfeitas, e também tem a parte de screen share, onde nós conseguimos ali fazer uma conexão com devices, né? Seja tablets, notebooks, então a aula ela ficou muito mais interativa, e essa lousa também ela é interessante, né? Na verdade, ideia Hub, porque ela é muito móvel, então nós conseguimos de fato movê-la de um lugar para o outro. Então nós pensamos também todo esse contexto, é, né? O que não fosse fixo ali chapado numa parede, enfim, mas que pudesse de fato trazer para o ambiente, para o outro, enfim. E lá, por exemplo, no campus Cidade de Jardim, nós utilizamos em algumas aulas, em alguns cursos que exigem essa mobilidade, essa dinâmica da aula. Ô Pupim, aí isso eu volto para você, porque se tem lousa digital, tem mais coisas, tem mais equipamentos. Como é que é assim? Há todo tipo de dispositivo, então, que conversa com o Wi-Fi 6?
Eu achava que era só smartphone e tablet, então não, tem, já está padronizado aí, já tem modem fácil para colocar em tudo quanto é IoT da vida, é isso? Sim, o Wi-Fi 6 já é um padrão que foi implementado aí há algum tempo. Já existem dispositivos sendo, em comercialização mais efetivamente aí a partir de 2019. Da metade de 2020 para cá é que o padrão foi ratificado, então aí que nós tivemos uma explosão na disponibilização de equipamentos com essa tecnologia. É claro que vai ser, nesse primeiro momento, muito mais fácil de você encontrar dispositivo com Wi-Fi 6 sendo móvel, celular, tablet, porque hoje todos os equipamentos que saem de fábrica com 5G, eles já estão vindo com a tecnologia de Wi-Fi 6. Agora, nós já temos alguns notebooks, alguns fabricantes de notebooks lançando dispositivos com antenas Wi-Fi 6 embutidas, e o Idea Hub já tem Wi-Fi 6 já como tecnologia de conexão. Mas uma coisa importante: quando eu adoto o Wi-Fi 6, não quer dizer que os meus dispositivos não possam ser Wi-Fi 4 ou Wi-Fi 5. E parte da tecnologia que esse Access Point traz melhora, inclusive, a conexão dos dispositivos com tecnologias anteriores. Porque eu estou falando de um rádio muito mais robusto, com muito mais poder de processamento. Então, mesmo que as tecnologias anteriores tenham algumas limitações, esses rádios suportam processar mais dispositivos conectados em tecnologias anteriores do que os rádios anteriores. Então, na própria Copavel, no evento lá do Show Rural, nós tínhamos pouquíssimos equipamentos conectados realmente em Wi-Fi 6, mas foi, e mesmo assim nós conseguimos aí esse sucesso de desempenho durante todo o evento, com redução de interferência, com mais conexões simultâneas, porque os rádios suportam aí mais clientes conectados simultaneamente, mesmo em tecnologias anteriores. E deve ser uma coisa geracional, né? Quer dizer, a partir dessa geração, desse ano ou do próximo, praticamente todos os equipamentos já saem de fábrica com a capacidade, com a interoperabilidade aí com Wi-Fi 6, né? Imagino eu. A tendência é que os chips comecem a ser mais utilizados nos equipamentos que são mais novos. É claro que a gente ainda vai ver equipamentos saindo de fábrica com Wi-Fi 5, porque aí tem aquela relação de tem projetos mais antigos que ainda estão em produção e tal, mas os projetos novos já estão sendo todos lançados aí com as novas tecnologias. Neto, você falou ali do Wi-Fi resistir, do equipamento resistir a temperaturas hostis, a água, mas não é o mesmo equipamento que você usou na feira, não é o mesmo equipamento que está no frigorífico, né? Ou é? O mesmo equipamento é tão polivalente assim? Então, na verdade, na feira nós tivemos a oportunidade de realizar uma espécie de POC ao vivo, uma prova de conceito ao vivo. Então, o que possibilitou nós usarmos vários modelos de equipamentos e testarmos, né? Afinal, na última edição passaram nos 5 dias 285 mil pessoas, né? Então, é uma feira que acontece em 5 dias, de segunda a sexta. Então, é muita gente mesmo. E hoje em dia, né, até as crianças já estão andando com um dispositivo móvel. E nós largamos uma rede aberta propositalmente, que era, né, esse era o intuito, para que as pessoas se conectassem mesmo. A gente queria ver quanto mais melhor, né, usuários ali. O Pupim ficava desesperado, né, Pupim? Não, deixa aí que nós vamos ver a galera conectada, vamos deixar a experiência para eles. Então, são situações diferentes. Eu até gostaria de pontuar aqui uma coisinha, pegando um raciocínio do Pupim, que nós sentimos dentro da nossa planta frigorífica. As nossas auditorias, né, as nossas, o processo, ele é feito com celulares, né, smartphones. E pegando a linha de raciocínio de crescimento que o Pupim falou de uma tecnologia para outra, o que que nós vimos? Nós vimos que uma determinada marca de dispositivo, o homing dela é muito mais ágil do que uma outra marca.
E por padrão, aqui na cooperativa, eu estava conversando com o nosso CEO hoje, inclusive, nós sempre estamos na vanguarda. Se nós vamos comprar alguma coisa de tecnologia, o Wi-Fi 5 ele atende. Não, mas por que que nós vamos comprar o 5, sendo que o 6 já está no mercado? Então, o pulo é muito pequeno em relação ao investimento. Então, já vamos sair com uma tecnologia de ponta. Então, assim a gente faz com todos os dispositivos da TI, da cooperativa, não só do Chororó Copavel, e nós percebemos isso in loco. Na verdade, foi on the fly, né? Rodando, nós vimos que existe essa diferença de tecnologia. Então, fica como lição para nós, se possível, sempre já ir para a ponta, né? Como o Pim mesmo falou, os equipamentos que são Wi-Fi 5 e 4, eles vão se conectar. Então, às vezes, o investimento não é tão grande assim, mas a proteção de investimento que você faz no momento da implantação, com certeza te traz aí um retorno de investimento significativo. Tá bom, e dos resultados, assim, você já percebeu que tinha outros tipos de resultados, além desse que você mencionou, dentro do frigorífico, na feira, de repente na feira ano que vem, já vai ter também o mesmo sistema, já está contratado aí com a Faberia, eu estou vendendo aqui para a Faberia. Essa é a ideia, né, Rafael? Depois a gente tem que conversar, né? Essa é a ideia, Rafael. Assim, nós usamos a tecnologia, nós vimos que a tecnologia de fato funcionou, nós tivemos um suporte e que isso é fantástico. Às vezes você tem uma baita de uma tecnologia na mão, porém ou o fabricante ou o integrador ali acaba não te prestando toda a assistência devida. Nós tivemos a oportunidade, como eu mencionei, de discutirmos o survey. Então, foi feito um survey pelo time da Fiber. Nosso time fez um survey. Vale aqui até eu ressaltar que o time de infraestrutura que a Copavel tem é fantástico. É um pessoal muito técnico, inclusive, que usa o máximo de cada ferramenta. Então, a gente teve a oportunidade de discutirmos isso com o time da Fiber. Nós tivemos a oportunidade de testarmos e estressarmos todos os equipamentos com o time da Fiber. A nossa ideia é mantermos o equipamento de Wi-Fi 6 para o próximo ano na feira, o evento que acontece em fevereiro de 2023. Nosso time está preparando isso, inclusive, com muito carinho. Toda a diretoria tem trabalhado aí com afinco no Chororó Copavel. E nas plantas frigoríficas, nós colocamos um número de dispositivos e nós estamos aumentando. Por que que nós estamos aumentando? Porque outros departamentos dentro da indústria, ou outros setores, viram que a tecnologia funcionou. E eles também querem para outras atividades. Então, nós temos apontamento de produção, descarte, auditoria interna, monitoramento, algum tipo de contagem. Então, quando você coloca um dispositivo que ele funciona e ele traz, no final do dia, um valor para o usuário que está lá na ponta, aí você acredita que você acertou o projeto, porque o teu projeto, de fato, fez sentido e ele resolveu um problema real e do mundo real. Perfeito. Iga, conta para mim também se você já tem resultados aí aferidos dessa implantação do Wi-Fi 6. Assim, Rafael, por coincidência, essa semana nós tivemos um comitê executivo onde os responsáveis pelos campos eles trazem alguns indicadores e testei para vocês no início aqui do talk show que nós iniciamos uma operação nova, Campos Paraíso, e foi feita uma pesquisa e um dos itens era realmente o sinal, né? A gente fala sinal ali, não chega a falar Wi-Fi 6, não chega no Techniques. E foi um dos itens ali bem mais elogiados. Então, de fato, nós temos resultados já positivos. Isso é bastante gratificante, porque existe toda a tensão de iniciar um campus, né? Lá, literalmente, um prédio, né? Uma estrutura de um prédio. E até agora, nós estamos já em outubro, aí, já correu alguns meses e está indo tudo bem. E outra coisa também importante salientar, por conta da pandemia, a maioria das pessoas estavam ou full home office, né? Principalmente os alunos que tinham toda essa situação de EAD, aula no modelo digital, e agora voltando agora nesse semestre realmente presencial, nós conseguimos de fato avaliar o desempenho, né? Nós temos ali ferramentas de gestão que a FiberX disponibilizou junto à Huawei, onde nós conseguimos meio fazer todo o monitoramento da rede, verificar também através do ambiente cloud. Como é que está, né? Toda essa situação. Nós temos percebido uma adesão muito grande, de uso da rede Wi-Fi 6 e
obviamente com estabilidade. Então, de fato, são tangíveis, né? Até agora tem corrido tudo muito bem. Eu vou colocar o Joelinton nessa conversa, que até agora aqui ele ficou muito tranquilo aqui e ainda não opinou. Aí eu vou já provocar ele da maneira mais incisiva, assim, porque eles estão falando aqui dos equipamentos, tem muito equipamento, os equipamentos são importados, são da Huawei, né, pelo que eu entendi, e a gente tem uma situação no mundo que está meio complexa, meio não, está totalmente complexa, que é a capacidade de importação e de produção de componentes eletrônicos, enfim, como é que vocês estão conseguindo obter esses equipamentos e distribuir? Quem foi que falou? Foi o Iga que falou que conseguiu em 2 semanas implantar o projeto deles? Como é que isso é feito? Que milagre! O que vocês conseguiram fazer com eles aí para ter esses equipamentos em estoque? Legal, Rafael. A pergunta difícil ficou para mim, é? Vamos lá. Vamos lá. Então, hoje a Fiber, né, ela se posiciona como um integrador de tecnologias de diferentes fabricantes, né, soluções e serviços. E a Huawei é a nossa principal parceira. Né? Então hoje a gente é um dos maiores parceiros da América Latina, da Huawei, né? Em várias verticais de negócio, ainda a gente é o maior e tal. E junto com a Huawei, a gente se planejou bastante quando a gente percebeu que estava tendo esse problema aí da escassez de componentes, e a gente sabia que ia impactar o nosso negócio, né? Então a gente se planejou com a Huawei bastante, assim, para a gente se defender dessa escassez mundial de componentes, né? E aí a gente fez bastante estoque de vários desses devices, né? A gente planejou, na verdade, lá atrás, beleza, quais são aqueles que vendem mais, quais são aqueles que vendem aí no segundo colocado, aqueles com terceiro, vamos fazer um estoque desses caras e planejar com a Huawei 6 meses, 5 meses antes, no momento que eu sei que tem uma oportunidade acontecendo, eu vou lá e já faço a aquisição e planejo com a Huawei, né, essa aquisição para o futuro. Né? E eu diria assim, a Huawei é dos fabricantes o que menos teve impacto, porque ela mesma, a Huawei mesma fez esse tipo de trabalho para todos os devices deles. Né? Eles acabaram trocando alguns deles, fazendo fabricação própria dos chips, dos componentes. Então, a gente teve um período de turbulência, de mudança, onde a gente se preparou com toda essa estocagem, e num segundo momento, a Huawei fez uma troca desses devices. Então, ela foi a que menos se foi impactada, na verdade, se você perceber, hoje tem alguns vendors que estão entregando com quase um ano, inclusive, 6 meses a 1 ano para entregar o equipamento, e a Huawei ainda consegue entregar para a gente com uma diferença um pouco pequena do que ela entregava antes, que era mais ágil e tal, mas agora com esse planejamento que foi feito, ela consegue entregar muito mais rápido para a gente. Então a gente teve um pouco de impacto, na verdade, por conta dessa escassez, e a gente acredita que vai continuar da mesma forma, né? Mesmo que a gente tenha vários outros problemas aí geopolíticos acontecendo, a gente acredita que, seguindo nesse mesmo passo, a gente vai continuar da mesma forma, né? E para os projetos da Belas Artes, da Copavel, a gente conseguiu entregar em tempo hábil, né, e realizar também os serviços com o nosso time no tempo que eu acho que foi bom, na verdade, né, foi interessante. Teve, lógico que todo o projeto tem aquelas questões, aqueles problemas, a gente foi lá várias vezes em alguns lugares, mas assim, o serviço é para isso, né, a gente instala, vai lá, chuta para o gol, se não fizer o gol, a gente chuta de novo, não tem problema. Tá? Então acho que foi, no final das contas, a gente conseguiu fazer um serviço muito bom aí com todo mundo. Bacana. Agora você falou que é um dos maiores compradores de Huawei na América Latina, é isso? Mas vocês, como FiberX, vocês atendem só no Brasil ou vocês atendem países vizinhos também? Onde é que vocês têm escritório? Não, a gente atende hoje só no Brasil, em todo o território brasileiro, né? A gente tem pessoas fisicamente em 5 estados, mas a gente atende com essas mesmas pessoas que viajam aí por todo o Brasil, quando precisa fazer um survey, quando precisa ir um account manager, precisa visitar um cliente, precisa conversar com um cliente face-to-face, né? E, logicamente, a gente usa também das tecnologias que a gente mesmo implanta, né? Usa aí o Idea Hub para fazer reunião, usa o Zoom e todos nas redes que a gente mesmo implanta para os nossos clientes. Então, a gente usa das tecnologias para fazer as reuniões também. No entanto, né, é importante dizer, qualquer lugar que o cliente esteja, a gente vai em regiões, aí no mercado de ISPs, né, a gente sabe que tem muitos ISPs espalhados por todo o Brasil, em cidades pequenas, às vezes de difícil acesso, a gente vai até ele sem problema nenhum e atende todo mundo. Então, isso a gente consegue atender todo o Brasil. Então, vocês podem fazer essa venda consultiva, digamos, tanto para a empresa que procura vocês diretamente, como vocês trabalham em parceria com algum ISP, de repente,
para fazer uma conectividade, é isso? Perfeitamente. Então, como a gente já vem desse mercado de SPs de longa data, a gente tem parcerias com vários desses provedores em várias cidades. Então, quando precisa da conectividade, a gente aciona esses nossos parceiros, né, esses nossos clientes e parceiros, para fornecer também a conectividade. E lógico, a gente trabalha também com as operadoras, grandes operadoras em grandes centros, mas também com os ISPs pequenos, médios e os grandes também. Então, tem toda uma rede ali. Quando precisa, a gente consegue acioná-los, né? Tá bom. E para as empresas que procuram vocês diretamente, que não são necessariamente do ramo de conectividade, né, tanto faz também o porte, vocês têm um corte assim de porte de empresa para fazer o projeto, o survey, como é que funciona? Não, tanto faz o porte. Assim, a gente atende de várias formas, né? Tem empresas que acabam querendo fazer elas mesmas o projeto, né? E aí ela mesma faz o survey e aí só chega assim, ah, eu quero X equipamentos. Ok, sem problema nenhum. Agora, a gente sempre diz, para projetos mais complexos, é importante fazer um survey, fazer. A gente vai com alguns equipamentos para realizar esse survey, né? E discutir previamente, fazer um planejamento prévio aí com o time de TI das empresas para a gente conseguir implantar da melhor forma possível, né? Até para implantar de uma vez só e fazer uma vez e ficar 100%. Não vai acontecer, é sempre duas ou três vezes, mas é importante sempre o planejamento ser bem feito para que tenha o maior sucesso possível na hora da implantação. Bom, gente, olha, meus senhores, muito obrigado pela presença de todo mundo aqui. Eu gostei dessa conversa, achei interessante. Queria conversar um pouquinho mais, mas não dá. De repente, acho que eu vou conversar depois aqui com vocês desligado para tirar algumas dúvidas. É, eu aprendi, eu adorei essa história de que tem Wi-Fi dentro do frigorífico ali, passando frio. Achei isso interessantíssimo. Também gostei da luz digital Wi-Fi 6, eu não sabia que tinha já nessa tecnologia. Enfim, como a gente se surpreende com essas coisas, né? Eu vou passar o microfone para vocês, acho que vocês podem se despedir aí de quem está assistindo a gente. Por favor, vamos começar. O Iga começa, depois o Neto, depois o Pupim, eu deixo o Joelinton falar por último aqui, tá bom? Iga, por favor, suas palavras, considerações finais. Gostaria de agradecer em nome da Belas Artes. Foi uma honra participar, agradecer o pessoal da Telesíntese, os parceiros FiberX, o Neto também, que trouxe, né, enriqueceu bastante o talk show. E espero que eu tenha conseguido trazer alguns detalhes também. Caso alguém queira fazer um benchmark também, eu fico à disposição. Aproveito também para quem quiser estudar na Belas Artes, procure lá belasartes.br, lá tem uma variedade, uma gama de cursos, e eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. E recomendo, né, tenho dois cases de sucesso junto ao FiberX e os ativos de rede da Huawei. Então, é isso. Muito obrigado pela oportunidade e até a próxima. Obrigado, Iga. Por favor, só uma observação: quem não é aqui de São Paulo, a Belas Artes é uma instituição realmente muito tradicional, muito famosa aqui em São Paulo. Esse campus aí que ele está inaugurando é um prédio grandão que tem aqui na Rua Estela, é perto aqui de casa, inclusive, super bonito. Enfim, parabéns aí pelo novo prédio, viu? Neto, por favor. Gostaria de agradecer também em nome da cooperativa Copavel, a Telesíntese, a Fiber como parceira, o Leandro, e você pode ficar tranquilo que nós vamos aparecer por aí, Leandro. Nosso time de TI aqui é. Nós gostamos de fazer benchmark, essas visitas, e nós deixamos também a cooperativa à disposição. Aqueles que quiserem conhecer os nossos ambientes, tanto a parte de frigorífico quanto o evento. Gostaria de fazer inclusive uma menção especial para o evento, para o Showural Digital, que acontece em fevereiro próximo, de 6 a 10 de fevereiro. O time da Fiber já está confirmado aqui com a gente mais uma vez. Fica esse convite aí para todos os amigos da Telesíntese, para você, Leandro Stenda, também. Nós temos muitas atrações aqui, inclusive para os alunos. Então, aqueles que tiverem dúvida, podem dar uma olhadinha no nosso site, showrural.com.br, e eu fico à disposição. Obrigado, Neto. Inclusive, com 7 mil colaboradores, você tem que também ter uma área de treinamento de educação ali, né? Já dá para. A educação e o agro se unindo aqui, né? As pontas se unindo. É, e Pupim, nós por favor. temos, viu, Rafael? Se me permite ainda uma última palavrinha, nós temos uma universidade corporativa. Então a cooperativa já olha aí para esse segmento, saiu na frente também. Nós não, né, não é a nossa missão competir com a Belas Artes aqui, Leandro. A nossa é produção de alimentos, tá? Mas nós temos uma universidade corporativa também, a gente pode trocar figurinhas aí nesse aspecto. Ah, mas de repente o trabalhador faz um corte artístico da picanha.
é uma possibilidade. Pupim, por favor, suas considerações finais. Bom, muito obrigado pela conversa. Agradecer aí ao Leandro e ao Neto por trazer o case de vocês. Trabalhei bastante nos dois. E lembrar também que a Fiber ela tem o centro de treinamento dela. Então, além de implementar os equipamentos, planejar a rede, vender o equipamento, implementar, depois suportar a operação do cliente, a gente também consegue treinar a equipe do cliente para manter funcionando aquela rede. Então, o recado é, estamos aí à disposição, quem precisar pode conversar com a gente. E Neto, estamos aí em fevereiro, pode contar com a gente. Obrigado, Joelinton, por favor, seu encerramento. Legal, pessoal. Bem, primeiramente agradecer, Rafa, aí o time da Telesíntese pelo host, né, desse talk show aqui. E agradecer a Belas Artes, né, o Leandro e todo o time, né, da Belas Artes, agradecer a Copavel, o Neto aqui, todo o time da Copavel, também agradeço logicamente pro Pim, que ajudou pra caramba esses dois. É legal falar sobre o show rural realmente, porque tem rural no nome, mas tem muita tecnologia lá, pessoal, assim, tem muita, muita tecnologia, e ultimamente tem aumentado muito, então faz muito sentido para todo mundo participar, acho que é bem legal mesmo, assim, convidando, ajudando o Neto a convidar aí para o show rural. Bem, a Fiber, né, além de agradecer, então, o nome da Fiber, eu agradeço a todos vocês, né, por todo esse trabalho, por esse case, eu acho que é muito interessante a gente saber que a gente consegue trabalhar desde um frigorífico, onde você tem temperaturas muito abaixo de zero aí e um ambiente hostil aí que você precisa lavar, inclusive lava os equipamentos e tudo mais, até num ambiente de Universidade de Belas Artes, né, que assim, sensacional, assim, eu acho sensacional ter trabalhado, inclusive, com vocês. A Belas Artes, como é, quase 100 anos, na verdade, né, então, muito legal. Então, no ambiente da Belas Artes, onde você tem alunos que querem realmente aproveitar o Wi-Fi, querem realmente ter uma aula com algo diferente, né? Então, o Idea Hub aí participando desse ponto. Então, desde um ambiente hostil ali, hostil no bom sentido, mas de um frigorífico, até um ambiente onde você tem um monte de gente tentando utilizar a conectividade. Então, a gente conseguiu ajudar vocês a chegarem no que era necessário, né? Nessa conectividade. Então, assim, a Fiber está aí para simplificar todo essa complexidade do mundo tecnológico, né? E integrar as tecnologias com foco em melhorar a experiência aí de todos os nossos clientes. Então, como ponto final aqui da Fiber, a gente diz que a gente está preparado para todo tipo de projeto que vem aí, que esteja em TICs ou até fora de TICs, se a gente não se precisar, a gente coloca parceiros de conectividade ou parceiros de outras tecnologias também. O nosso mundo realmente é integrar as coisas e fazer aí dos projetos um sucesso. Então, de novo, obrigado, pessoal, por toda a presença, por terem participado aí com a gente e por terem participado desses projetos que foram sensacionais aí, ao meu ver. Tá, obrigado. Tá bom, gente. Olha, de novo, muito obrigado pela presença de todo mundo aqui, por compartilhar os cases de vocês. Você que está nos assistindo, obrigado pela audiência, por vir aqui conferir um pouco da aplicação prática da tecnologia e como ela realmente faz a diferença para quem investe nisso. Então, é isso. Encerramos por aqui. Obrigado e até o próximo Talk Show. Um abraço.